sejam todos bem-vindos, entrando no ar o Radar ao vivo aqui pela TVE e também no www.tve.com.br. Hoje no Radar a gente tem uma reportagem sobre o projeto Tamparte de Educação, Arte e Sustentabilidade. Também tem notícias da cena musical gringa e nacional. E a gente começa os trabalhos de hoje com trabalhos espaciais manuais. Esse é o Coletivo Instrumental, Trabalhos Espaciais Manuais. Daqui a pouco eu bato um papo com a rapaziada. Agora eu queria chamar minha colega Fernanda Fel, que está aqui hoje. Muito bonita, com essa chapa, com licença. Posso ver? Fica à vontade, mas não bem à vontade. Tá bom, tudo bem, tudo bem. Senta aí, Fê. O que a gente vai ter de matérias especiais essa semana, hein? Essa semana a gente vai falar sobre várias coisas. Uma dessas coisas são os games. Esse mercado que está super bombando no Brasil, no mundo. E o Rio Grande do Sul, Sassá, é destaque. O primeiro game que recebeu incentivo da Lei Rouanet é aqui de Porto Alegre. São os meninos da Sword Tales. Eu conversei com eles. A gente está vendo algumas imagens aí desse jogo, que é muito bacana, está bombando. Eu fui ver como que funcionou essa produção, como que foi a produção desse game. É o Thorin, né? Esse é o nome do jogo, né? Exatamente, o Thorin. Vai rolar essa semana aqui no Radar, um bate-papo com o pessoal da produção, pra saber como que tá esse mercado aqui no estado, como que faz pra jogar, enfim. É muito bem feito, é muito legal. Muito legal, muito legal mesmo. Muito legal. Outro assunto que a gente vai falar é sobre brick e desapegos. A gente tá numa onda aí muito de sustentabilidade. Não é só no mundo do meio ambiente, não.
roupas também estão entrando nesse meio. Eu falei com as meninas que organizam um evento Bric Desapego, que acontece nesse domingo, tem mais uma edição, que bomba lá no Bar Ocidente. Essa é uma galera que tá desapegando das roupas. Pega o que tem em casa, não tá curtindo mais, e vai lá, vende por um precinho, camarada, e vai repassando. Tem todo um mercado aí nesse universo. Eu conversei com as gurias que vão contar um pouquinho mais como que funciona para quem quiser participar. E hoje a gente vai falar mais ainda sobre sustentabilidade, mas é mais voltado para o mundo das tampinhas. Vai dizer que a gente caminhando por aí não encontra um monte de tampinha no chão. Com certeza. E depois dessa matéria, vocês vão ver que o nosso olho puxa assim para as tampinhas. Está acontecendo um evento, na verdade é uma obra de arte ali do lado da usina do gasômetro, tem um toldo branco, que eles estão construindo uma obra só com tampinhas e tem todo um trabalho educacional com as crianças de várias escolas incentivando a sustentabilidade para cuidar do lixo, fazer toda a seleção certinha. A gente confere essa matéria agora. Greta, como que surge essa ideia? A gente tem falado muito, né, da questão ambiental, que a gente tem que começar a pensar, a se tornar mais conscientes, né? Como que surge a ideia de começar a recolher tampinhas e transformar numa obra de arte? Primeiro, recolher as tampinhas já foi quase que uma necessidade, porque nas praias do sul do Brasil, no Uruguai, principalmente no inverno, existem milhares dessas tampinhas. Eu levei um susto, porque há uns 15 anos atrás eu não me lembrava que existia tanta tampa na praia. Só que nos últimos anos, nos últimos 5 anos, isso tem se tornado um problema gigantesco. E a partir dessa observação, eu disse assim, pô, alguma coisa tem que ser feita. E aí montei 3 instalações lá no Uruguai, junto com a Galeria Inova, né, usando a tampinha e outros materiais encontrados na praia, esse lixo na praia, né, para poder montar e alertar, fazer um alerta, né? Olha, estamos com um problema grave aqui de poluição, né? E existe uma mortandade gigantesca de pássaros. Os cientistas dizem que morrem mais ou menos 1,5 milhão de pássaros por ano nos voos migratórios, comendo lixo produzido pelo homem, né? Além de tartarugas, baleias, que comem plástico. Então é um problema meio grave, assim, né? Ou bastante grave, né? E a partir dessa observação eu resolvi montar esse projeto Tamparte, né, que vai trabalhar com 4 escolas municipais, em torno de 1,000 crianças vão vir aqui na onda, vão fazer oficinas sobre educação, reciclar e sustentabilidade. Né? Eles vão fazer todo o processo, eles vão recolher as tampas, eles vão ver a onda ser construída e vão participar, os grupos vão vir aqui participar da construção da onda. E depois, quando nós finalizarmos o projeto, quando a gente pegar toda a matéria-prima, a gente vai fazer um vídeo mostrando que essa matéria-prima foi toda para a indústria, para reciclagem, e aí a gente completa o ciclo, né? Durante todo o projeto, vão continuar sendo arrecadadas tampas. Então, a gente calcula mais ou menos umas 400 mil tampas arrecadadas. Vai gerar um volume bom de matéria-prima, e essa matéria-prima depois vai toda para a indústria, para as recicladas, e vai gerar renda para uma ONG. Essa ONG trabalha elas compram cadeira de roda, compram muletas. A gente vai usar esse dinheiro para benefício das pessoas que precisam, né? Esse é o objetivo também. Quem estiver passando aqui pela orla e quiser dar uma passadinha, é só chegar e ajudar a construir a obra de arte. Olha, se trouxer uma tampinha, já está construindo junto a obra de arte, né? A ideia é fazer a comunidade toda participar, estar engajada no projeto e nos ajudar a construir a onda. Esse trabalho já não é mais meu, é da comunidade de Porto Alegre toda, né? Todo mundo vai participar, vem aqui dar sugestão, vem tomar um chimarrão, tomar um cafezinho. É, mas o interessante é participar, é passar aqui na usina do gasômetro, né, e ajudar a construir a onda. Tem
alguns desses murais espalhados pela cidade. E atenção, pessoal, o pessoal da Tampart está precisando de tampinhas azuis de todas as tonalidades e o material pode ser entregue lá na usina do gasômetro aqui em Porto Alegre. E agora a gente vai seguindo de som com trabalhos espaciais manuais. Com o Radar aqui pela TVE e agora tu confere algumas notícias do mundo da música aqui no Radar. Uma fotografia publicada no Twitter fez com que os fãs de Nirvana fossem à loucura na última semana. Sem saber, a jovem Maggie Poukula, de 19 anos, divulgou imagens históricas do primeiro show do Nirvana em 1987. O pai de Maggie era amigo de Kurt Cobain no colegial e fez parte da primeira formação da famosa banda de grunge norte-americana. Ainda
ainda falando de bandas da cena musical dos Estados Unidos, a Wilco comemora seus 20 anos com o lançamento surpresa de um novo disco. Mais curto que os anteriores, Star Wars foi disponibilizado de graça e sem aviso prévio. Tu pode fazer o download agora mesmo no wilcoworld.net. E o novo disco do Albert Raymond Jr. foi colocado para streaming uma semana antes do seu lançamento oficial, marcado para sexta-feira. Para quem quer matar a saudade, Momentary Masters resgata as guitarras garage pop dos primeiros discos dos Strokes. Por aqui, o selo virtual Ministério da Contracultura lançou a coletânea Neopsicodelia Brasileira, que traz 18 faixas de diferentes artistas do norte ao sul do país. O disco foi lançado a partir de uma eleição feita por 10 curadores, que inclui jornalistas, produtores culturais e músicos como Gabriel Guedes, da Pata de Elefante. Esse meu amigo vem de longe, veio fugido. Aí, estamos voltando. E por falar em neopsicodelismo, bato um papo agora aqui com a rapaziada do Trabalhos Espaciais Manuais. Essa rapaziada que curte o psicodelismo, dá pra ver no som de vocês, mas a parada dos caras é um coletivo de música instrumental. Dá pra viver de música instrumental no Brasil, rapaziada? Dá pra viver de música instrumental. Tamo vivo, né? Tamo vivo aí na batalha, mas tamo vivo. Cara, é muito legal o trabalho de vocês. Conheci o trabalho de vocês, eu acho que no Largo Vivo, há algum tempo atrás. Pode ser, né? Pode ser, sim. A gente tocou, esse ano, a primeira apresentação, acho que não sei se foi a única apresentação que a gente fez na rua, foi na festa de um ano do coletivo Arruaça, que rolou lá no Gasômetro, junto com uma outra banda amiga nossa, deu bastante gente, assim. Mas o ano passado a gente já tinha tocado no Largo Vivo também. E esse ano a gente tocou na rua também, a gente tocou na Ocupação Saraí. Acho que foi isso. Essas festas que tem rolado na rua, assim, de... é um movimento coletivo individual, né, cara? Independente, totalmente independente. Ajuda pra divulgar o trabalho de vocês? Bastante, tem cara. Tem ajudado? Bastante mesmo. Porque se tu for ver, por exemplo, nessa ruaça que a gente fez de um ano... Por cima, assim, acho que deve ter girado umas 1.500, 2.000 pessoas ali, sabe? Então, e tu tem um contato com o público que é muito próximo, assim, porque não tem aquela coisa de um palco que separa o artista, sabe? As pessoas ficam muito próximas de ti, então tu acaba também trocando muita ideia com o público, assim. Isso é para o nosso tipo de som, assim, para nossa, de certa forma, ideologia que a gente tem dentro da música, para a gente é fundamental esse tipo de contato, assim, né? Legal. E o show de amanhã? Então, o show de amanhã é no Ocidente. Tá todo mundo convidadíssimo. É a festa de 2 anos do Made in Brasil Show, que é um projeto muito bacana de pesquisa e execução de música brasileira, né? Com os DJs Damon e Manuel Canepa. Tá todo mundo muito convidado. O Made in Brasil rola no 512 aos domingos, né? Isso, eles têm... Uma vez por mês, eles têm duas vertentes, assim. Uma é que é baile deles. Sim, e outro que show. Que é discotecagem, exatamente. A outra é o show que a gente vai fazer essa festa de comemoração de 2 anos aí. Tá, e bom, a agenda de vocês no Facebook, de vocês, o pessoal quer saber para onde vocês vão dar. A gente viu aqui que a agenda tá bem, bem movimentada, né? Sim, tá bem movimentada. A gente tá para lançar o nosso EP também na segunda quinzena de outubro. E tem algumas surpresas que vão rolar em outubro também aí, para o pessoal ficar ligado aí, que vai ser bem bacana mesmo. Outubro vai ser um mês quente. Que legal, o que a gente vai curtir agora? A gente vai tocar uma música que se chama Farofa de Banana Tumaracá. Legal, bom nome, hein? Trabalhos Espaciais Manuais ao vivo aqui no Radar. We'll be right back.
Música.